E aí galerinha do YouTube, beleza com vocês? Estou começando mais um vídeo aqui no canal Luan Ponto Cavalo. E bom galera, eu já estou aqui com meu primo, sei que não deve ficar gravando ele, né? Ele tá pensando que isso daqui é mentira, eu acho, mas é verdade, tá? Porque tá gravando aqui. E bom, então eu vou jogar aqui um. Vai ser umas duas vezes por semana um vídeo diferente aí, jogando Free Fire, galera. Eu vou gravar um vídeo diferente pra vocês, né? Pra sempre que eu gravo vídeo. Mas eu vou cair. Eu sempre caio por aqui nessas casinhas. Eita, brinco sozinho. Mas então, bora começar a gravar. Mas já tá gravando. Vai, vai, vai. Seu papo. Nossa, pensei que caiu um tiozinho ali, ó. Eu já ia vazar daqui. Não sei porquê, mas o meu pega tudo sozinho. Depois, galera, vou começar um outro vídeo e ele vai jogar, tá? Já tenho 3 kits. Não, relaxa, também sou péssimo. Eu não sou bom, vai. Só venci umas 4, 5 vezes. Galera, eu vou tentar vencer. Só falta a arma daí e mais um. Meu Deus! Vida, vida, vida! Cara, eu não acredito que caiu gente aqui, mano. Cara, tem mais um tio aqui, mano. Não é? Parecia. Ah, cara, eu vou vazar daqui. Sério. Eu vou sumir daqui e nunca mais vou voltar. Eu não sei pra onde que eu vou ir, mas. Ah, tá indo na moral. Só entra as árvores. Traz a árvore. Traz da árvore que eu vou. Muito boa. Relaxa, que esse tá jogando como profissional. Será que o Júlio tá vindo, galera? Aí dá vontade de ouvir. Mas eu vou aqui nessas casinhas. Sempre aqui nessas casinhas eu caio onde tem pouca casa. Que sempre acho mochila level 3. Só falta aqui agora ter alguém e eu. Morrer? Ah, eu tenho um kit aqui. Tá pega. Ai, meu Deus, tem que pegar. Meu Deus! Ah, mano, você tá brincando, eu caí num lugar. Nossa. Cuidado lá, cuidado lá. Os malucos vão te matar. Vamos. O que você tá fazendo? Eu tô pulando pra eles, não, mas ele dá o tiro. Tá. Você não sabe jogar Free Fire? Olha lá o malucão do quebrado. Ele vai estourar sua cabeça. É, eu peguei uma arma. Aqui achei uma mochila, né? Porcaria. Olha lá o tiozinho. Não, vou vazar daqui, velho. Só falta agora aqui ter gente. Nossa, daí. Ah, vai ter um. Aí, pronto. Aí já morri, né, meu avô? Já vou. Meu Deus! O que que eu falei, cara? Nossa, não. Esse mata, Luan. Não mata nenhum. Mas eu preciso. Pera, mano. Olha lá o neguinho. Neguinho do Borão. Cadê o neguinho? Tem dois! Mentiroso. Tem sim, um foi pra lá. Tá ali, ó. Mano, você tá tirando. Cuidado. E só falta ter uma aqui. Ali. Ai, cara, me mata do coração. Falei, tem um atrás de você, tem uns 4 aí. Cara, você tá sozinho. Ele vai pensar que eu morri, mano. Eu vou ficar. Tem muito aqui. Cuidado, ele tá atrás de você. Mano, como eles vão subir a escada? Aí já era. Nossa, ele tá aqui. Ali, ó. Levanta e atira, levanta e atira. Aí, ó. Cara, como assim? Como... Ih, levanta. Levanta e atira. Então... Ai, subiu esse cara. É aqui, filha da mãe. Sou filha de uma rapariga. É, tem mais um que tá te provocando. Vai te matar ainda. Tá bem ali. Olha lá, ele lá. Ali, ó, tio.
gritar, eu acho, na entrada. Cara, eu levei muito tiro. Não, na moral, né? Cadê esses filhos? Parece lá. Olha aí. Oxi! Tá lá? Já achei ele. Lembrando, galera, se você não é inscrito, inscreva-se aqui no canal, que tenho certeza que você não vai se arrepender, e dê seu like. Eu quero mandar um salve aqui pro meu primo Chiquinho, que tá jogando aqui comigo. O Macá! Eu peguei o Macá. Você não pegou o Macá. Merda. Nossa, né? Oh, parou, nossa, não vou nem falar mais. Capacete 3, eu tenho... Nossa, eu tenho que usar capacete 3. Cara, eu preciso de munição, mano. Ah, vou subir aqui e já vou vazar aqui. Aquele ar lá tá vindo. Aquele tá do ar, aquele solo aqui. Ó. Na moral, né? Os caras não vão me deixar quieto mesmo. Cara, cara. Matei! Ai. Tiro de primeira. Lá tem mais um. Ah, tio. Você vai querer ir roubar as coisas, né? Então vai ali. Vou ficar mirando na primeira. Vaza aqui, não tem isso. Corre, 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 corre. Kit, kit. Galera do céu, eu quero vencer essa. Nossa, namoro, eu preciso de muita munição, mãe. Eu preciso de bastante munição. Galera, eu ouvi falar aí pelos youtubers que esse gravador grava só 10 minutos, mas eu não sei, tá? Então se eles desligar sozinho, eu já vou falar um tchauzinho agora. Tchau! Só se ele for desligar, né? Mas eu não sei. Eu vou tentar ir lá naquele drop. Eu tô com gripe, galera. Que coisa triste. Eu queria ir lá naquele drop, mas não vai dar tempo, não. Nossa, nossa. Faz hack. Irmão. Cadê os caras? Olha lá. Faz hack. Olha que bagulhete. Olha aqui o jeito que tá. Minha mira. Meu. Esse lugar? Ah, lembra. Nem ela ainda. Galera, eu vou estourar essa tia. Essa tia louca. O que tá vendo?
Então você tira. 400 mil, 350 mil. Matei! Matei já 4. Cara, você tá dando risada aí do quê, cara? De um bagulhete. Que bagulhete? Meu Deus, cara. Eu preciso só de munição. E de alguma arma boa. Cara, tá assistindo a versão zóia aí? Eu vi um trecho aqui de um bagulho. Galera, uma coisa que eu gosto de fazer é, vocês já vão ver, pegar o carro e atropelar as pessoas. Que daí elas morrem assim de uma vez, sabe? Só que chama muita atenção. E eu vou galera, é sério, um dia eu atropelei uma pessoa e ela voa muito longe. Aí, ó, já gravou 11 minutos. Só tem eu e mais 11 carinhas vivos. Quase que eu caí no rio. Cara, para com isso! Sem querer. Me respeite, eu tô perguntando. Ele encontrou um tiozinho bem aqui agora pra fazer. Caraca! Que? Que pica! Mano, para, é sério. Não, que lugar é top. Né? Nunca vi esse lugar. Tem alguém assistindo? Não tem ninguém assistindo. Cuida com o Momo! Ai, que lindo! Nossa, eu queria pegar esse carro, mas já que não tem como. Também não tá botando mais. Cara, olha aqui, tá gravando, tá? Seu bolso. Mas não é live, é só um vídeo pra mim postar depois. Ah, bom. Galera, quer ver eu matar alguém agora? Tem eu. Olha lá um tio, olha lá um tio. Já vou pegar aqui esse vacilão. É, foda-se o Felipe Neto. Você gosta do Felipe Neto? Olha lá o tiozinho lá, galera. Vou pegar ele. Beleza, tio. Olha lá, galera. Vou estrampular ele. Quero ver. Meu! Ai! Mano, mentira, velho. Olha o Fred bateu na minhoca. Gente, vai lá e espanta meu Fred de lá. Olha lá. Meu amigo, você apanhou pelo meu. Galera, meu coelho fica só batendo no meu gato. Ele deu uma voadeira nela, vestido. Eu vou fazer uma serena. Fala galera, na área, beleza? Cara, aquela ar tá vindo. É o quê? O ar. Olha aqui, deixa sem nós viver essa vida. Ah, bom. Cara, tem eu e mais 3 tiozinhos. Aquele ali vai ser o próximo que vai morrer. Ai, não. Não, merda. Ai, não. Não, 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 não. Ah, cara. Ali, ó. Oxi, eu morri. Galera,
Nossa, mano, esse tiozinho tava... Mentira. Ah, galera, que pena, não foi dessa vez, mas... A próxima vez eu tenho que vencer, eu ia ganhar, galera. Agora vamos assistir um pouco esse carinha aí. Galera, ouve essa música. Cara, sério. Se você quer colocar uma música que presta, coloca... Coloca uma... Não, sai com um fã de perto de mim, cara. Não, em vez desse tiozinho aí... Bom, galera, se vocês têm dicas, assim, como vencer no Free Fire ou outras ideias, escreva aqui no comentário, inscreva-se no canal. E eu só quero ver quem desse tiozinho que vai ganhar. Eita. É aqui que eu quero. Quero ver quem vai ganhar desse tiozinho. Em que um cara deu um tiro? Não, na moral, na... O que o cara tá fazendo? Ai, eu tô com gripe. Ih, vai morrer. Tomara que morre. Quem vai me matar, gente, galera? Matou. Ai. Galera, então já vou deixando esse vídeo por aqui. Muito obrigado por assistir. Deixa o like, se inscreva no canal. Valeu por assistir mais um vídeo. Valeu, falou. Tchau, fui.